I'm a teacher, I'm a musician. Oh, yeah. Look at me. I'm a dentist, I'm a policeman, I'm a reporter. Talk to me. I'm a teacher, I'm a musician. Oh, yeah. Look at me. I'm a dentist, I'm a policeman, I'm a reporter. Talk to me. Hello, vamos para nossas atividades de hoje. E hoje vamos continuar falando sobre professions, profissões. E nós temos duas atividades de hoje, tá? Hoje você vai pegar seu livro de inglês e vamos para a página 52 e página 53, tá? Para começar, página 52. Eu vou aumentar um pouquinho a imagem para você observar melhor. Observando na imagem do livro, você tem três letras, tá? Letra A, letra B e letra C. Em cada letra, você tem três profissionais, mas você vai circular apenas uma. Eu vou ditar qual é em cada letra e você vai circular, ok? Na letra A, você vai circular reporter, ok? Na letra B, você vai circular policeman. E na letra C, você vai circular dentist. Vou repetir. Letra A, reporter. Letra B, policeman. E letra C, dentist. Então, essa é a sua primeira atividade. Na segunda atividade, você está observando que tem números. Number one, number two, number three, and number four. Em cada número, tem o nome de uma profissão. Mas a palavra está incompleta, você vai completar. O number one, a palavra é teacher. Number two, dentist. Number three, musician. E number four, policeman. E aí você vai colocar as letras que estão faltando. Depois que você completar cada nome, você vai ligar para as imagens. Algemas, violão, um consultório e giz. Você vai ligar para cada profissão, ok? Então, são duas atividades esta semana. Semana que vem tem mais. E semana que vem é a semana do Natal. Até lá. Bye!